Fala, galera, tudo Max, tudo beleza com vocês? Mais um vídeo, sou o Diego, Dark Desso, e bora lá. No vídeo passado, gente, nós estava ensinando, né, a vocês a como teclar nos personagens sinais. E hoje eu vou fazer um vídeo mais diferente, né? Quer dizer, eu vou fazer o vídeo como eu fiz da primeira parte, quando eu voltei com essa série, que foi com o Zeraku Deck Plant, né? Só que hoje nós iremos zerar um deck de Beast e Wing Beast, ok? Não, vou falar Beast porque a única Wing Beast que tem é o Beast King Machine Barbaros. Porque, como é que fala? Tipo, eu considero essa carta como uma Beast, viu, gente? E sinceramente, também faltou espaço no deck, então, muito bem-vinda, né? Eu ia zerar com o deck de Mago, mas como eu não tenho mago do quinto. Eu também fiz o deck de mago, ele ficou muito OP, por sinal, viu, gente? Mas falta o deck de mago negro, né? Quer dizer, vai ser só da classe do mago negro. Só que faltou o mago do quinteto. E eu não sei onde é que dropa ele. Então, tipo, se eu não conseguir ele, eu vou gravar sem ele mesmo. Vídeo de amanhã, tá ligado? Mas hoje nós iremos zerar com o deck bicho. A direita do nosso deck ficou 3 Beast King Machine Barbaros, 3 Kaguru Champion, porque essa carta aqui veio, 10 Kaguru da fusão, 3 Datura Estéreo, que tem o efeito de dar 500 pontos para todas as bichas no campo. Uma desse bicho, porque eu tenho só um dele, né? Também é uma bicha, muito devido do deck. 3 10 Kangaroo, 3 Big Koala, para poder facilitar uma fusão, né? Um 10 Kangaroo e um Big Koala dá o grandiosíssimo Master of Oz. Também só tenho um porque eu não tenho mais três. Por isso coloquei o Beast Machine King Bárbaro. Soltou mais dessa carta e do Oz, né? E por último, três Pedra da Terra, ok, galera? Pedra da Terra substitui 10 Kangaroo, Vivo Koala, Kangaroo Champion. Então, ela é muito bem-vinda nesse deck, ok, galera? De equipes, de mágicas, primeiro nós estamos usando um Hijack e uma espada, são duas reveladoras. De traps, uma torrente ao tributo, dessa aqui. Eu não coloquei duas torrentes porque ficaria muito apelante, né? Então resolvi dar uma balanceada no deck. Ainda assim, tá muito apelante esse deck. De equipes, nós estamos usando só uma Poison Fang porque eu tenho só uma. Duas dessa aqui, três Invigorate, que daqui é disposto para qualquer monstro atributo Urge, como nosso deck é praticamente atributo Terra. Então essa carta aqui vai ser muito útil. Duas Fusion Apple, 3 Mega, Ririoko, 1 Ancient Forest, que equipa 1000 pontos em Beast Wing Beast. Infelizmente eu só tenho uma, se tivesse mais eu colocaria. E 3 Wind Stand, ok, galera? Então sem mais enrolação, vamos aqui pro Campeng e vamos zerar, ok? Provavelmente se eu vir aqui não vai dar para zerar, sabia. Eu vou ter que fazer aquela parte da história primeiro, porque eu não fiz, né? Eu queria deixar aqui poder fazer com vocês, por caso quiser, é muito rapidinho. Então, eu queria deixar mais prolongado. E já vamos começar aqui. Nossa mão já veio ótima, né? E creio eu que não vamos ter muitas dificuldades. O problema é só o campo, porque o campo, de certa forma, quebra a gente um pouquinho, né? Às vezes. Mas nada que possa nos preocupar por enquanto, né? Aqui é left, white, ok, tudo certo. Já vamos enfrentar aqui o Merrick 2, né? Eu vou chamar esse cara aqui de Merrick 2, apesar que... Ué, ah não, a gente já vai direto, a gente já... Ah, caraca, cada ordem esquisita, a gente já vai direto zerar as partes. Às vezes esse game tem umas ordens que você tá louco. Mas enfim, a mão já veio ótima aqui também, por sinal aqui, ó. Por exemplo, o Kangaroo Champion, o Pera da Terra, já dá o Oscar. Muito bom isso, né, velho? Isso é louco, nem tenho o que falar. Dessa vez vou testar com outro. Kangaroo Champion, mas Bicola. Dá o Os também. Cara, essa fusão é braba, né, velho? Tá praticamente o deck pro Os. E eu deveria ter feito era com 10 Kangaroo, né, velho? Pra poder testar aqui por 6. Que Kangaroo Champion mais Bicoala também dá o Oz. E. Nossa, essa cartinha realmente já me assustou esquisito, velho. Isso é louco, mano. E é o seguinte, gente. No final do vídeo,
Eu falo pra vocês onde eu dropei. Ixi, Maria, o cara já mandou um sabatio ali, mas não tem problema, pois a Ririoko salva nós. E é o seguinte, gente, no final do vídeo eu falo onde que eu dropei a galera aqui, ok? Porque, como eu posso dizer, se eu falasse isso do vídeo seria muito enrolado e tal e tal. Aí no final do vídeo, para vocês querem montar um deck igual esse, eu falo onde dropei tudo, ok? E é bem fácil, gente, dropar essas cartas. Creio eu que vocês não vão ter muita dificuldade, a não ser que a mão de vocês venha podre igual essa, né, que veio. Tá louco, o cara já vem aqui já dá game over, né, velho, por causa dessa mão podre. Oh, que ódio, mas enfim, né, galera, como trato, eu vou voltar no personagem que eu perdi, então só vamos, né, gente? Rápida pausa e já volto. Voltamos aqui no Bakura, suavinho, não perdemos nenhuma vez. E caraca, gente, olha aqui para vocês verem. Acabamos de ganhar uma carta nova no Pai do Ódio. E isso é ótimo, né? Pois a livraria agradece. E uma coisa que eu acho sacanagem é esse cara não ser atributo terra, né, velho? Como é que o bicho pode ser atributo Dark, mano? Porra. Muito sacanagem isso, velho. Isso seria bem mais útil do Terra do que Dark. Mas fazer o quê? Decisão do game, né? E eu não posso mudar isso. Descanguro, pera da Terra, da Woz. Cara, eu nunca me canso dessa fusão, velho. Isso é louco. Gente, isso daqui também é gostosinho, velho, de jogar por isso, né, velho? Tipo, o Woz é uma fusão que é muito constante aqui e... eu tô curtindo, mas não é o deck que eu mais gostei de jogar, porque eu já testei muitos outros aqui, como por exemplo, deck de zombie, deck de ou de mago negro, foi o mais bravo pra mim, velho, sem zoeira. O deck tava muito bravo, velho, sério, louco. Já ganhamos aqui, porque o Merrick não consegue passar de 5k600, e aí o que ele mandou foi o Egyptian God Slime, que nós vamos dar uma surra nele, mesmo com ele counterando nós. Ganhamos um S, nem era pra eu ter ganhado S, né? Porque esse cara só dropa carta em rank baixo. E, cara, eu acho que esse vídeo vai durar nem 10 minutos. Não, acho que vai, porque eu não vou explicar onde eu posei os drops, caios aqui. Deck de cliente também deve ser aqui, deve estar ficando bravo. Eu vou zerar todo. Nossa, eu vou zerar todo tipo de deck, gente, relaxa. Deixa eu ver. Magnus é o cara das bestas sagradas, né? Então ele não vai começar tão apelante. Mas ele pode começar com aquilo. Tá, vamos fazer o seguinte: vamos mandar assim, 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 assim. Ah, não, acho que aqui a gente ganha, né? Porque não tem força pra poder bater com nozão. Tipo, as cartas dele não ganham força extra aqui, não, né? Acho que a gente que ganha. Não é nem o campo do. Que dá vida pros bichos tipo fogo, e nem o campo que dá vida pros bichos do atributo a que dá pro Ramon, quer dizer, vida pro Ramon. Então a gente ganha com B, né? Imagina a gente dropar um Uri aqui, que cê é louco, filho. Eu ia quebrar tudo, velho. Mas sei que a gente já ganhou. Aqui os Orcs, penúltimo boss, né? E a gente já ganhamos aqui com essa apelação da Ririoko, nem tem o que dizer, né? Aqui ó, Canguru Champion combi Koala da Woz, velho, isso é louco, mano. Eu não tenho como se cansar dessa fusão. Esse deck é muito bom, gente. Recomendo demais ele pra vocês, demais, demais, sinceramente. Na moral, vocês vão gostar de jogar com esse deck aqui, vai por mim. E cara, eu tô com medo de deixar até começar com um Horacinho, velho. Ainda mais que minha mão veio podre, tá ligado? Até mandar assim. Por favor, isso lá assiste dois ataques. Oh, começou com Slife. Acho que deu liga. Já deu liga aqui, gente. Oh, esse bicho aqui não é bicho rival não, né, velho? Enfim, já deu liga aqui, gente. Nem tenho o que dizer. Parece que agora é só a gente ganhar. Mas vamos garantir então. Ai! O cara mandou um obelisk ali. Você tá doido, velho. Quase que me quebrou inteiro, velho. Vamos matar então logo esse obelisk e zeramos o game.
Ainda com A, velho. Que droga, né, velho? É o jogo Crash que agora então vamos sair. Oh, que droga, velho. Que fosse um B, mano. Sacanagem isso. E zeramos o game, né, galera? Aqui pra vocês verem. Segunda tentativa é deck de Beast, super aprovadíssimo. Vou falar para vocês onde eu consegui as cartas. Recomendo muito vocês fazer um deck desse, né? Ó, oh, ele não dropou as cartinhas da hora. Essa cartinha que eu acho que tem algum efeito da hora, né? Pô, é no deck zombie, seria brabo. Mas enfim, gente. Eu não sei qual vai ser o deck de amanhã, se vai ser deck de mago, fiend, sei lá, veremos. Mas, enfim, galera, se vocês querem fazer um deck igual esse e zerar, como vocês podem ver, é muito prazeroso de jogar com esse deck, muito gostosinho de se jogar. Então, vamos por partes. Beast, Machine, King, Bárbaros. Consegui 3 dos Orcs, um pull, muito rápido, vocês conseguem, ok? Kanguru Champion, consegui impor no Anubis e os 3, muito rápido também. Próxima carta, Natura Estéreo no Anubis também, impor rápido. Essa carta, o que eu me lembro, eu ganhei ela na torre, mas eu acho, não é certeza, que o Anubis deve dropar ela em tech. Não sei, gente, não sei, não vai ter minha informação não. Só que eu dropei ela na torre, ok? 3 10 Kanguru, também no Anubis, nossa, que raiva, também no Anubis, em Paul também, muito fácil, vocês conseguem lá rapidão. Vocês veem, eu fiz só 208 wins no Anubis e ganhei 3 de tudo aqui, 3 virtual no Anubis também em Paul. Master of Oz, eu não sei se o Anubis dropei ele em tech, deve dropar, mas eu dropei o Oz na torre em tech, ok, galera? O Oz aqui é muito brabíssimo. E 3 pedras da terra, a torre dropa, mas eu consegui já, eu acho que umas 6 antes da torre aqui no Anubis em rank baixo, ok, galera? Tipo, eu fiz só uns 30 rank baixo e já consegui as 3, tá ligado? 30 DCD, tipo, a pedra da terra é. Ela, por ser uma carta, ela é uma carta muito boa e muito fácil de conseguir, gente. Recomendo demais vocês ir atrás dela, se vocês quiserem fazer um deck assim, porque ela é muito boa, né? E Hijack, onde eu consegui, torre, você já deve saber. Torre Darts, torre. Poison Fang, Anubis e o Zentech. Eu também consegui só um. E Vigorate, Anubis e o Zentech. Vocês sabem que o resto dessas cartas aqui é torre, Ancient Forest, torre em B, só que a Ishizu e o Weevil dropa em tech, ok, galera? Bom, gente, então é isso aí, né? O deck é esse. Se vocês forem fazer também, eu recomendo que vocês vá atrás de, tipo, mais 2 Oz ou mais 2 desse cara pra poder completar o deck e tirar o Beast King e Machine Barbaros, né? Porque ele meio que não faz mais parte do deck. Também recomendo vocês ir atrás de mais 2 Ascent Forest e Poison Fang. Aí então vocês podem tirar essas cartas que é Beast King e Machine Bárbaro, que não precisa do deck, e deixar o deck de vocês full completo, ok? Meu não ficou tão completo, mas mesmo assim ficou muito bom e apelante. E eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gente. Amanhã aqui nós trazemos. Eu vou trazer outro deck diferente para vocês poderem curtir. É isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostar, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo para me ajudar a divulgar o canal. Faça tudo aí que você tem direito, galera. Até o próximo vídeo, falou e fui!